Bem-vindo à Idade Média! Chivalry Medieval Warfare! Haha! Player Tauz, tamo junto! Defensor Stone Hill, exército de Agatha, lutamos pelo rei até o fim dessa batalha. Treinados para a guerra na idade medieval, protegendo a cidade do perigo e do mal. Desviando dos ataques como Men at Arms, quem poderá lutar contra os nossos Knights? Que dominam o combate com a Sword of War, nenhum Mazo sobreviverá ao nosso redor. Agatha Forever, lutamos pela glória, nosso nome ficará para sempre na história. Arqueiros implacáveis lá no alto do castelo, disparando suas flechas, não, ninguém chega perto. Linha de frente, o guerreiro vanguard irá destruir os inimigos covardes. Podem vir de Mercer ou Long Sword, verão a cura de um vanguard com a Great Sword. I tire of mead, I thirst for blood! Defensor de Citadel, guerreiro de Mason, nada impedirá o exército vermelho. E tentem libertar os nossos prisioneiros, sentirão o peso da Maú acertando em cheio. The order! Agatha is finished! Será o fim dos guerreiros medíocres que querem acabar com o nosso minério. Hey, Murray irá manter todo o seu império. Yeah! Covarde no game, covarde na vida. Tá da cara.